América do Sul vai colocar 28,5 milhões de toneladas a mais na safra de soja 23-24. Olá, eu sou o André Bastiani e esse é mais um episódio do Conexão Mais Agro. Por que que os preços da soja não estão subindo? Como não é mais novidade, a safra brasileira de soja foi muito impactada pelas condições climáticas adversas. Devemos deixar de produzir 17 milhões de toneladas e registrar uma redução de pelo menos 4,7% em relação à safra anterior. Agora, a safra brasileira está estimada em 152,2 milhões de toneladas. Dada a importância do Brasil como um grande player mundial e essa quebra de safra que estamos vivendo, o cenário esperado seria de uma alta dos preços, mas não é o que está acontecendo. Os preços de soja já registraram quedas de mais de R$ 20,00 por saco desde o início do ano. O que ajuda a entender, pelo menos em parte, esse comportamento dos preços é o aumento na produção da safra sul-americana. Na safra 22-23, a América do Sul produziu 194,8 milhões de toneladas, sendo que desse total 159,7 vieram só do Brasil. A Argentina, que vivia um dos piores momentos da sua história, produziu 21 milhões de toneladas. Para essa safra 23-24, o cenário é de recuperação para Los Hermanos, com sua produção estimada em 52 milhões de toneladas. Em outras palavras, a Argentina irá produzir 31 milhões de toneladas a mais de uma temporada para outra. Mesmo com a quebra de safra no Brasil, a recuperação da Argentina irá fazer com que a safra sul-americana seja estimada em 223,3 milhões de toneladas, uma produção 28,5 superior à safra 22-23. E isso, sem dúvida alguma, está no radar do mercado.